Senhores telespectadores, esta rua que está na nossa frente chamou-se durante muito tempo a Rua Grande. A Rua Grande porque era a principal rua da Vila da Lourinhã. Depois veio a República, mudaram-lhe o nome, passou Almirante Reis. Aí vem o Estado Novo, mudaram-lhe o nome, passou a João Luís de Moura, era um antigo governador civil de Lisboa. A verdade é que esta gente da Lourinhã não se deixou embainhar por uma coisa nem por outra. E foi sempre, continua a ser, a Rua Grande. Como veem, é uma rua tranquila, provinciana, parece assim de uma localidade muito distante de Lisboa. Não é? Não é. Daqui a Lisboa, pela autoestrada, são 47 quilómetros. Portanto, estamos praticamente nos arrabaldes da grande capital. Logo à entrada da rua fica um museu. É um museu particular, mas vamos entrar lá. Um museu particular, porque pertence a um grupo de estudiosos, um grupo que é o GEAL. GEAL quer dizer Grupo de Etnologia e Arqueologia da Lourinhã. Bom, são pessoas que se associaram, cerca de 100 sócios, e que, quase sem ajudas públicas, mantêm o museu. Com um nível de investigação muito elevado, apresento, isto é uma publicação promovida pelo grupo, num boletim científico da Academia das Ciências de Paris, uma notícia que se refere aos embriões de dinossauro. Isto é engraçado, os embriões têm aqui, se repararem bem, isto é uma ninhada. Portanto, seria um lugar de nidificação dos dinossauros. É bem visível aqui o que restava de um ovo, outro, e tudo isto eram ovos. Se olharem bem para ali, ainda estão os vestígios do embrião. É impressionante pensar que o animal não chegou a nascer, aquele dinossauro. Uma vértebra de um dinossauro que viveu é esta. Bom, mas aqui no museu há muitos outros vestígios impressionantes dos dinossauros. E há outra coisa. Os meus telespectadores têm percorrido comigo o país de lés a lés. Tem-nos acontecido muita coisa. O que nunca me aconteceu foi entrar, assim, numa casa destas e ver as pessoas a trabalhar. Está ali uma arqueóloga, doutora Isabel Mateus. Estava, exatamente quando eu entrei aqui, estava debruçada, é uma outra ninhada, um outro conjunto, e ela está trazendo à luz pacientemente cada ovo. O museu possui 6 conjuntos destes. Impressiona-me este exemplo do GEAL. São 100 habitantes aqui da região que se ligam para um objetivo puramente cultural e científico. Bom, isto impressiona-me, como sabem, muitas vezes lá em Lisboa. É da Lourinhã, da Lourinhã. Isto da Lourinhã tem assim um certo sentido negativo e endótico. Bom, mas a Lourinhã é isto que estão a ver. Para compreender a história das origens da Lourinhã, o lugar melhor é este em que nós estamos. Aliás, a história da Lourinhã está por fazer. E por isso tudo o que eu vou dizer é realmente uma hipótese. Uma hipótese. Se o meu telespectador olhar ao longe, vê uma povoação, não espreiada, é a Praia da Areia Branca, quer dizer, ali é o Atlântico. De lá ao centro da Vila da Lourinhã
são 2 quilómetros. 2 quilómetros é uma corrida de homem em pouco tempo. Isto quer dizer que a Lourinhã hoje, ainda hoje, fica muito perto do mar. Ora, eu penso que na época romana o mar devia chegar até aqui. Veem esta várzea que vai até lá. É uma várzea extremamente rica. Aqui chega a haver 3 sementeiras em cada ano. Era destes campos que se alimentava em boa parte de Lisboa e ainda hoje, daqui, vai o feijão verde, vão as alfaces, vão as couves. Isto é esta terra era um tesouro. É claro, como todos os tesouros, está-se a degradar. Mas a várzea surge num vale que na época romana estava ainda coberto pelas marés do Atlântico que chegavam até aqui. E sobre o mar surgia aqui este chama-se isto um monte. É assim uma espécie de promontório em declive abrupto e era aqui que ficava o castelo. Eu não sei que castelo era este, estes taludes foram abertos há pouco tempo e devo dizer que estão cheios. Olhem, cheios, isto que eu lhes estou a mostrar, são fragmentos de crânio. Isto são ossos humanos. Ossos humanos. Bom, isto é um bom tema para os eruditos da Lourinhã. Que ossos são estes? Porque há muitas hipóteses. É claro, isto pode ter sido uma jazida pré-histórica do Neolítico. Também é muito possível que a igreja medieval, a primeira igreja, tenha sido aqui e que isto seja um enterramento medieval. De qualquer maneira, isso está por estudar e aqui fica o desafio. Que ossos são estes? O certo é que, quando Dom Afonso Henriques conquista Lisboa, já a várzea está formada, já o castelo está abandonado e o nosso Dom Afonso Henriques deu este castelo a um cavaleiro francês, Jourdan, em português Jourdão, que veio com alguns companheiros de armas, todos franceses, francos, daí ainda hoje há aqui várias terras com a palavra francos. Há, por exemplo, um São Lourenço dos Francos, em contraposição ao São Lourenço dos Galegos. Claro, os galegos éramos nós, eram os naturais, os francos eram os cruzados que tinham vindo ajudar o Dom Afonso Henriques na conquista de Lisboa, e o nosso Dom Afonso Henriques deu este castelo da Lourinhã ao cavaleiro Jourdan. É aí que começa a história moderna da Lourinhã. A Lourinhã doada ao cruzado francês que ajuda o nosso primeiro rei na conquista de Lisboa. Bom, a partir daí conhecemos a história. Passa dele para os filhos, dos filhos para os netos, dos netos para os genros, vem assim até ao tempo praticamente do Dom João I. E sabemos quem foi o último donatário antigo da Lourinhã. É um fidalgo do rei Dom Fernando, chamado Gonçalo Vasques de Azevedo. Só por si, a história desse triste Gonçalo Vasques dava um programa inteiro, por isso agora não vou falar nela. O Gonçalo Vasques estava do lado de Castela, portanto, perdeu tudo. O nosso rei deu os bens deles aos seus próprios partidários e deu isto, imaginem a quem? Ao Dom Lourenço, arcebispo de Braga, claro, arcebispo de Braga, feito pelo nosso rei, porque é numa altura em que há Papa e Antipapa, cada um faz o seu arcebispo, e portanto o rei de Castela tinha um que era por ele, o nosso rei tinha outro que era por ele, o nosso era o Dom Lourenço. Outra história para contar, a história do arcebispo Dom Lourenço, que alguém assassinou. Eu gostava de fazer um programa, talvez faça, chamado Quem Matou Dom Lourenço? Bom, do Dom Lourenço isto passou, não se sabe porquê, para as mãos de outro grande partidário do rei,
o João das Regras. João das Regras era um João qualquer, que estudou em Bolonha leis, as leis chamam-se regras, e ele ficou a ser o João das Leis. Era um homem muito inteligente, um grande orador, e nas cortes conseguiu convencer os concorrentes às cortes, claro, os deputados às cortes, eram deputados, como agora, com um bom discurso, convenceram-se de que eram todos ilegítimos, todos os pretendentes à coroa. Era ilegítima a Dona Beatriz, porque a mãe não se portava bem, portanto sabe-se lá quem era o pai. Eram ilegítimos os filhos de Inês de Castro, porque o pai não tinha chegado a casar da mãe. E, portanto, o mestre Davi era tão ilegítimo como os outros. E foi com este discurso, na base deste discurso do João das Regras, que o mestre Davi conseguiu ser eleito pelos procuradores do povo rei de Portugal. Começou assim a dinastia de Avis. Claro, depois o novo rei pagou ao mestre João das Regras, dando-lhe esta rica várzea da Lourinhã. O antigo castelo já não existe. Hoje, como veem, é um espaço inteiramente deserto, é um miradouro. E a igreja passou aqui um pouco mais para baixo. Aliás, a igreja com o seu nome, Santa Maria do Castelo, é um dos poucos vestígios da antiga fortaleza. Talvez algumas pedras do castelo tivessem sido utilizadas aqui na igreja. A igreja é enorme em relação à povoação. Cabem lá dentro 2.000 pessoas em pé. Bom, e este pórtico, ainda gótico, é notável. Aqueles capitéis representam cenas do Antigo Testamento. É um monumento nacional e é das coisas mais interessantes que há aqui na Lourinhã. Mas já que lhes estou a falar em templos, eu queria lhes mostrar uma outra coisa. Outro monumento cheio de interesse é a Misericórdia. Eu estou junto de uma das portas, é uma porta manuelina, uma porta do século XVI. Bom, mas ao lado fica outra porta, é uma porta neoclássica, do século XVII. E mais acima fica outra porta, uma porta de Dom João V, do século XVIII. Esta era a porta de uma antiga capela do Santo Espírito. Penso que era um culto de navegantes. E isto denuncia bem o processo da Lourinhã. Vem de uma terra de pescadores, mas o que era um braço de mar transforma-se em várzea produtiva e torna-se numa terra de agricultores. A antiga ermida do Santo Espírito é agora o Portal da Misericórdia. Estamos na sala do despacho. Ainda se vê aqui o mobiliário com que os antigos mesários despachavam. Uma mesa giratória, ao centro um tinteiro com 8 tintas e tinha 8 penas, uma pena para cada senhor mesário. Bom, mas há outras recordações muito mais importantes. Eu tenho nas mãos um pergaminho que contém as memórias desta Misericórdia já no século XVI. Ela foi fundada em 1522 e tem aqui os documentos que evocam todo esse passado. Devo dizer que este documento nunca foi publicado. Se um dia há um desastre, um incêndio, tudo isto se perde, penso que este tipo de documentação deve ser publicado urgentemente. Um outro documento é este quadro que está junto de mim. Eu acho que já perceberam que isto é o São Jerónimo. Porquê o São Jerónimo? O São Jerónimo foi
encomendado pela Rainha Dona Catarina, a mulher de Dom João III, e pintado por um pintor que estava muito em moda na época, Lourenço de Salzedo. Ele pintou uma boa parte da pintura que hoje está no Mosteiro dos Jerónimos, em Lisboa. Ora, é esta história que eu queria contar. Os Jerónimos, os frades Jerónimos, gozaram de uma grande proteção no tempo do rei Dom Manuel, e a certa altura resolvem fazer um mosteiro, imaginem onde, nem mais nem menos que na ilha Berlenga. Foram para a Berlenga, que é um lugar inóspito, um lugar sem água, um lugar de sacrifício, mas eles procuravam isso mesmo, um sacrifício. E foram para lá, talvez inspirados pelo exemplo de São João na ilha de Patmos. A ilha de Patmos é uma ilha do Dodecanésio, lá no fundo do Mediterrâneo, uma ilha que também não tem água, e foi na ilha de Patmos que o São João Evangelista ditou o famoso Apocalipse. O quadro costuma estar aqui, neste sítio, nem é este São Jerónimo. É um quadro famoso, São João em Patmos. Estão agora a vê-lo. O santo está com uma grande túnica vermelha. No mar ao fundo, vêem-se as naus do tempo de Dom Manuel, as naus que navegavam desde o Tejo até à Índia, e o santo está a escrever. Isso é um lapso, porque o São João, que era pescador e foi era o companheiro predileto de Jesus Cristo. É o que está mais ligado à vida de Cristo, é o que assistiu à sua agonia. E ele era um antigo pescador do lago Tiberíades e não sabia escrever. Portanto, ele não escreveu o Apocalipse, ditou-o. E eu queria-lhes falar exatamente disso, do Apocalipse. Agora está outra vez em moda o Apocalipse. Há edições luxuosas com interpretações do Apocalipse. Eu vejo aqueles livros que são dados quase de graça, não é, ser distribuídos, e pergunto, quem diabo paga aquilo? Que interesses há por detrás daquela catequização? O Apocalipse, a palavra é esquisita, Apocalipse, mas é simples, quer dizer revelação daquilo que está encoberto, aquilo que está escondido, que não se sabe, é trazido à luz. Apocalipse, revelar o oculto. É uma tentação do meu telespectador, com certeza, é uma tentação minha, é uma tentação de toda a gente, querer saber o que se não sabe. Como vai ser a nossa vida para o ano que vem? E o que vai ser do mundo daqui a 20 anos? Ou 50? Ou 100? O meu telespectador gostava de saber. Bom, é para isso que serve um apocalipse. O apocalipse diz como vai ser. Eu penso que hoje, no fundo, a frequência das bruxas, muita gente continua a ir à bruxa para saber o futuro, é uma atitude apocalíptica. Mas há muitos políticos que nos seus grandes discursos dizem este país está a ir mal, amanhã vai a... Estão apenas a fazer apocalipse. E eu também gostava de fazer um apocalipse sobre o futuro da Lourinhã. O que vai acontecer à Lourinhã? Os frades Jerónimos chegaram a instalar-se realmente num convento na ilha Berlenga e viveram lá perto de 30 anos. Bem, o que acontecia era isto, como a ilha não tinha defesa, volta e meia vinham os corsários berberescos, assaltavam a ilha, os pobres dos frades mal os viam,
escondiam-se lá naquelas fragas, mas muitos deles foram apanhados pelos piratas e vendidos como escravos nos mercados de Argel. Até que, em 1544, 31 anos depois do convento ter aberto, a rainha Dona Catarina disse: isto não pode ser, não estamos aqui a fazer frades para os piratas levarem, e mudou o convento aqui para o pé de Óbidos, num sítio a que chamavam o Val Bem Feito. E eles levaram para lá o seu quadro, o quadro de São João em Patmos. Esteve ali desde 1544 até 1834, quando foram abolidos os conventos. Nessa altura, o governo disse: bem, quem quiser os quadros pode requisitá-los. E aqui o provedor da Misericórdia da Lourinhã teve esta boa ideia. Disse: olha, eu quero os quadros aqui para a Misericórdia. A isso se deve que eles tenham chegado até nós. Naturalmente, o senhor telespectador pergunta: mas o que é que isto tem a ver com os piratas e com a Berlenga? Eu estou-lhes a falar no forte de Paimogo, aqui junto da Praia da Areia Branca. E o que tem a ver é isto: é que este forte também foi feito para defender a costa dos corsários, para impedir que eles desembarcassem aqui. Como vê, isto hoje é uma ruína abominável. Bom, e tem esta história. Em 1957, saiu um decreto muito bonito a dizer que isto era um imóvel de interesse público. Estamos em 97, passaram 40 anos. Vejam lá o resultado de 40 anos de interesse público. Mas eu não me esqueci do nosso apocalipse. O apocalipse que consiste em prever o futuro oculto da Lourinhã. Quem quiser imaginar esse futuro tem que equacionar duas ordens de valores. Um são as características da região. A Lourinhã fica num local privilegiado. Aqui isto é delimitado pela Serra do Monte Junto, pelo Capo Carvoeiro, e tem um clima sem grandes alterações térmicas. Aqui nunca é frio demais, aqui nunca é muito quente. É uma terra rica, autossuficiente, com boa pesca, muita carne, muita fruta. É uma terra que realmente tem tudo. Bom, e tem outra coisa: a proximidade de Lisboa. A Lisboa chega-se em meia hora por excelentes estradas. Estão a melhorar-se. Num instante a gente põe-se aqui. Por outro lado, a proximidade do mar. Muitos dos meus telespectadores não imaginam que aqui, tão perto, há uma série de praias enormes. Olhem, eu agora estou aqui a falar-lhes na Praia da Peralta. Julgam que é uma praiazinha, é um areal a perder de vista. Eu estou-lhes a falar nos meados de setembro e é uma praia quase deserta. E depois da Peralta é a Areia Branca, e depois da Areia Branca é o Paio Morro, o Paio Morro, com aquela dramática fortaleza que há bocadinho visitámos. Tudo isso aqui em 18 quilómetros de litoral, um litoral atlântico, de águas magníficas. É claro que uma região assim tem futuro. Mas o outro fator é o da evolução das nossas condições de civilização. Como estamos a assistir ao fim da civilização, da produção, do esforço,
do trabalho, do empenhamento e ao despertar de um outro mundo. É o mundo do lazer, do fruir, do não trabalhar. E a civilização tem que aceitar isso. É de prever que nos próximos 30 anos pouca gente vai ter razões para viver em Lisboa. Lisboa, o local do trabalho, não. As pessoas vão disseminar-se aqui pelas terras desta grande circunferência da capital e aqui, concretamente, a Lourinhã vai sofrer a pressão de dezenas e dezenas de milhares de lisboetas. Já está a começar a acontecer isso, não é? A gente já vê aí muita casa, por enquanto é só de fim de semana. Não tarda nada, vai ser de residência permanente. E o que é que vai acontecer então? Isto vai continuar a ser um paraíso ou vai transformar-se num inferno, num arrabal de lisboeta, com barulho, com ruído, com poluição? Isso aí é que já ninguém pode prever. Não há apocalipses que nos valham. Tudo depende da prudência, da inteligência, da previsão dos homens que nos governam. Eu aí não posso ser profeta. Só faço um voto. Deus permita que daqui a 30 anos isto não sejam novos Algarves. Thank you.